Isso é muito bacana, muito importante, porque uma vez que você já tem uma equação matemática já ajustada de acordo com os seus dados, né, que você possa ter no seu povoamento florestal, isso vai te proporcionar um ganho de tempo, esforços, né, e também um ganho de dinheiro muito, muito importante, no seu inventário florestal, tá? Porque imagina você fazer um inventário florestal. E aí você vai lá normalmente, né, no inventário florestal, a gente faz lá a medida da circunferência e também da altura das árvores. De repente até a altura das árvores pode ser uma estimativa de acordo aí com o modelo de relação axonométrica, mas de maneira geral, você para calcular o volume da árvore, você precisa ter informação da circunferência, o diâmetro e também a informação da altura, né? E aí, se você já tiver uma equação matemática já ajustada, isso vai fazer com que o cálculo de volume no seu inventário florestal ele seja muito mais confiável e preciso, né? Tanto o volume por árvore, quanto o volume por parcela, quanto o volume por hectare, quanto o volume do talhão todo, quanto o volume do povoamento florestal todo, né? Imagina você já ter uma equação volumétrica já ajustada para você fazer o cálculo de cada um desses volumes, né? Se você já tiver isso já bem ajustado e definido, isso eu vou mostrar aqui para você como que você pode fazer. Isso vai trazer muito mais confiabilidade no seu trabalho, né? Seja você um prestador de serviço ou funcionário de uma empresa, ou se você quer fazer um inventário para sua própria finalidade, né? De maneira geral, então, a gente pode garantir que o fato de você já ter uma equação ajustada vai te trazer muito mais confiança na hora de você realizar o seu trabalho. E aí também é importante a gente entender, para você fazer esse ajuste, primeiramente é importante você já ter uma base de dados de árvores onde você já fez lá uma medição de volume, né? Em campo, eu diria aqui no caso, através de uma cubagem rigorosa, né? Para quem não sabe, cubagem rigorosa é aquele processo em que você faz o cálculo de volume real das árvores, né? Por via de regra, na maioria das vezes, num processo de cubagem rigorosa, você vai derrubar várias árvores e para cada uma dessas árvores, você vai fazer várias medições ali de circunferência, o diâmetro ao longo da tora. Aí com isso você vai ter a volume, né, de cada uma dessas seções que você fizer aí essas medições. Dessa forma você tem ali as informações de circunferência, altura do peito, você tem a informação da altura total real, você tem a informação do volume real de cada uma dessas árvores, né? Então, esse tipo de coleta de dados, né, a cubagem rigorosa, ela é muito importante, porque ela vai te proporcionar essa informação do volume real dessas árvores que você fizer a cubagem rigorosa. Mas a gente sabe que a cubagem, ele é um processo que leva tempo, é custoso, né? Então é muito difícil você fazer a cubagem em todas as árvores do povoamento florestal. Então, o que que é uma coisa muito importante que a gente precisa entender? Que para você fazer o ajuste da equação matemática, você vai então fazer a cubagem rigorosa em algumas das árvores do povoamento florestal. Né? Essas árvores vão ser como que amostras, né? E elas vão compor aí a base de dados que vai ser necessária para você fazer a cubagem rigorosa. E aí, uma vez que você tem essa base de dados, né, de árvores em que você calculou o volume real delas, a partir daí então você faz aí um ajuste de modelo matemático e esse modelo matemático ajustado é ele então que vai fazer o cálculo estimativa das outras árvores em que você não precisa fazer derrubada para fazer cubagem rigorosa, né? Ou seja, você faz a cubagem, né? Tem lá a sua base de dados. Com base nessa base de dados, você ajusta a equação matemática e aí com essa equação matemática ajustada é que você vai fazer a estimativa de volume das outras árvores que vão estar em pé, né? Essas outras árvores que vão estar em pé, você pode então fazer um inventário mais rápido, né? Mas com rendimento melhor em campo, tá? E aí com a equação dela bem ajustada, você tem aí um cálculo de volume bem mais confiável e preciso, tá? Espero que vocês tenham entendido também a importância de se fazer uma boa cubagem rigorosa no povoamento florestal.